gastou a Joe aqui simplesmente R$1.500. Bastante dinheiro, R$1.500? Bastante dinheiro, né? Para abrirmos a nova caixa no CSGO, que é a caixa Sonhos e Pesadelos. R$1.500 eu abro o quê? Quantas? Quantas caixas? Vamos ver aqui, ó. Vamos arredondar pra cima. 12 mais 14, 26. 1.455 dividido por 26. 50 caixas, mais ou menos. 50 caixas, mais ou menos. Já vamos comprar aqui, ó. 50. Vocês acham que em 50 caixas vem alguma coisa boa, pelo menos? Não tô nem pedindo muito, sim. Alguma coisinha boa. Eu já vou começar aqui, mano. Se não vier faca nas primeiras 20, eu deposito no csgo.net e tento ganhar uma faca no aprimoramento. Vamos lá. Primeira. Não veio faca. Segunda. Não. Terceira. Não. Quarta. Não de novo. Quinta, vamos no modo normal. Bora. Bora. Não de novo. Sexta. Ok. Não é tão ruim. Sétima. Oitava. Nona. Décima. Ok, bonita. Mano, essa USP aqui é bonita, tá ligado? Vamos lá, como que abre no modo rápido? É só apertar ESC. Aperta ESC que abre rápido. Mano, eu ainda não ganhei faca nessa caixa, se eu não me engano. Eu acho que não, acho que eu não ganhei faca nessa caixa ainda. E olha que eu já abri uma quantidade razoável. Meu amigo, que coisa horrível. Dica pra pegar uma butterfly no CSGO.net, mano. Opa! Opa! Opa, Minimalware, velho! Que isso? Mano, Minimalware Stat Track. Quanto que vale? R$2.000! Chama, papito! Caralho, respeita! Vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo. Caralho, tem que respeitar, mano. Se liga. Ó! O que vocês acharam, guys? Bonita? Bonita a casinha? Eu achei bonita, hein? Caralho, Stat Track Minimalware. 0.10 o float dessa. Ó, a Butterfly que a gente ganhou no último vídeo aí, pra quem assistiu, ó. Butterflyzinha, padrão, ó. Como quem não quer nada. Aí já puxa como? A casinha nova. Nossa. Pô, Saulão, você nem comemorou direito. Tô com Covid, porra. Não tem como ficar comemorando tanto, não. Guys, pergunto para vocês. Merece um depósitozinho de $100 no CSGO.net? Falei que, merece, né? Merece. Só pra gente ver se a gente não consegue alguma coisa a mais. Vamos tentar, vamos tentar. Aqui, galera. Tô aqui no CSGO.net. Tô zerado de dinheiro, ó. Zerado. Vou depositar usando o cupom CAREKA. $100, ok? Aceito. Depositado aqui. E, mano, agora é aquela questão. Meto um louco e boa ou não? Mano, 14. A gente ganhou a AK na caixa 14. Existe um mundo, guys? Ah, vamos que vamos. 5, 4, 3. Mano, não façam isso, tá? Caso vocês depositem aqui no CSGO.net usando o cupom CAREKA e tudo mais, não chega e mete o louco. Vai na calma. Eu tô nervoso. 5, 4, 3, 2, 1. Fé. Ah, velho, deu ruim. Vou depositar mais. Não faça isso! Cupom CAREKA, 40%. Foi? Luva Fade? Ó, é mais fácil. 17%. Tem umas outras aqui com uma porcentagem melhor até, ó. 20%, 28%, 33%. Ó, mas provavelmente é aqui assim, ó. Veterana de guerra, bem desgastada, field tested, minimalware. Algo de errado não está certo. Factory New por $500? Mano, agora eu quero saber se essa porra aqui é Factory New. Eu vou nessa. Eu vou nessa daqui, velho. Fui! Ah. Ai, vocês estavam mandando eu ir na de 33%. Ia dar merda de qualquer jeito. Vamos voltar no CSGO. Mano, não mete o louco, tá? Se você for abrir caixa no CSGO.net ou fazer aprimoramento, vai na calma, tá ligado? Não mete o louco igual eu não, porque eu sou maluco. Eu tô aqui pra gerar conteúdo.
Opa! Essa M4, ó, minimal wear, melhor float possível. Vale R$50. Vou dar essa M4 aqui pra vocês aí nos comentários. Faça um comentário nesse vídeo que você pode ganhar essa M4. Opa, mais uma pra sorteio, ó. Mais uma pra sorteio. Mais uma float 0.07, mano. Outra pra sorteio. Só deixar um comentário nesse vídeo que eu vou presentear vocês com essas AKs. Com essas AKs, não, com essas M4. Ó, MP7, veterano de guerra, side track. Últimas 10 caixas, guys. Ó, oh, mais uma! Minimal Air Float 0.07 de novo, que isso? Stat Track agora. Porra, isso daqui vale um dinheiro, hein? R$120, velho. Vou dar também aí nos comentários. Bonita também essa USP. Vou dar nos comentários aí também. Essas skins da hora que tá vindo, tudo que eu não vou ficar pra mim, eu vou sortear nos comentários. É só deixar um comentáriozinho aí nesse vídeo. E tem que deixar o like também, né, guys? Deixar o like. Última caixa. Eu não vou nem ver. Ó, não vou ver. Ainda bem que eu nem vi mesmo. Mano, veio aqui, ó. Deu bom pra caralho no final das contas, porque essa AK aqui, velho, salvou. Essa AK aqui salvou demais. Essa AK eu acho que nem compensa. Ah! Mano, existe um mundo que um adesivo encaixe perfeitamente nela. Esse adesivo aqui, ó, R$170. Vamos comprar 3 e depois a gente vê o que a gente faz. Acho que um aqui na frente só e boa, né? Só um na frente aqui já era, né? Só um na frente mesmo e já era, é isso. Aí, vamos deixar um na frente mesmo e já era. E aí eu vou renomear essa AK. Não vai caber, eu acho, se eu colocar Stat Track. AK-47 Hyper Beast, mano. É isso. Agora eu tenho a primeira AK-47 Hyper Beast do mundo. Será que ficou legal esse adesivo nela? Agora eu tenho que colar esses outros dois adesivos do cacete aqui, velho. Agora minha Glock Fade. Eu acho que ficou uma merda total. Vamos ver dentro do jogo. Aí, guys. O adesivinho na Glock primeiro, ó. Aí, ficou legal que ele dá um efeito holográfico, né? E vamos dar uma olhada agora na AK, como é que ela ficou depois que a gente colou esse adesivo e renomeou ela. Mano, ficou legal também. Deu um extra nela. Eu acho que se a gente colasse os 4 adesivos nela, não ia ficar tão legal. E também a gente renomeou ela ali, ó. AK-47 Hyper Beast. Deu um detalhezinho ali na traseira também. E, mano, achei que ficou legal. Eu gostei, deixem nos comentários o que vocês acharam. Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do salto pra todos vocês e fui! Tamo junto, meio!